Nós temos aqui, ó, algumas aves. Esses são urubus de cabeça preta. Coragyps atratus é o nome científico dele. É uma ave extremamente inteligente. E provavelmente está comendo algum bicho morto que tá ali, ó. Não sei o que que é ainda. Ali, ó, são aves que têm um olfato muito apurado. Conseguem cheirar a quilômetros de distância o cheiro de carniça. E não vou chegar muito perto, mas parece que é um bicho que morreu. Talvez um... não sei, não dá pra saber o que é. Ali pode ser um cachorro morto, algum bicho morto aqui. É isso aí. Cheiro que tá bem forte, né, dessa carniça, algum bicho morto. E aí são os faxineiros do nosso mundo, né? São os urubus e os abutres lá na África, que se alimentam de matéria em decomposição. Eles têm um sistema imunológico muito bem adaptado para poder resistir à contaminação de bactérias, protozoários, fungos, vírus e outros patógenos, como os vermes também, que estão na matéria em decomposição. Então os urubus são aves que têm esse hábito, né, de necrofagia, se alimentar de matéria morta, e são típicos aí não só do Brasil, mas de outras regiões do mundo. Onde tem lixo, você também encontra esses urubus. Ok? Só uma curiosidade para vocês aí pro nosso canal O Carrapata é Mosquito. E eu estou com essa camisa aqui show de bola, que esse ano é ano de Copa do Mundo. Será que o Brasil vai ganhar? Não sei, hein? Brasil, Brasil, Brasil. Curte, curte, curte. E até o próximo. Tchau, pessoal.